E aí, galerinha, olha nós aqui outra vez, galerinha. Nesse vídeo de hoje temos novidades, meus amigos. Novidades. Estamos sempre tentando trazer aí uma novidade, né? Então, hoje, adivinha qual é? Você já viu aí no título, né? Gente do céu, o drone tá chegando, meus amigos. Tá chegando nosso drone aí. É o Mini 2, esse aqui que você está vendo. Aqui assim. Galerinha, graças a Deus conseguimos comprar aí o nosso drone, galerinha. Dronezão top demais. Já foi negociado, tá em Goiânia. Tá em Goiânia, tá assim, vai demorar um pouquinho para chegar, mas estamos aqui esperando chegar. Gente, então, só assim, não vou falar só quem gosta de drone não. Quem gosta dos conteúdos de drone que eu fazia antes, quem gosta de drone, seja ele qualquer for. É, o Spark, o Phantom, o Mini 2, que tá bem famoso aí. Galera, corre aí e comenta embaixo aí. Comenta aí embaixo qualquer coisa a respeito sobre o drone. Ou um apoio pro canal. Porque aí eu vou descobrir quem de vocês aí gosta, galera. Gosta desse conteúdo de drone. E vamos voltar com força, hein? Como eu já havia falado pra vocês, já foi negociado, já tá compro. Graças a Deus, nosso dronezinho. Aqui, ó. A conversa que eu tava conversando aí com o rapaz aí, ó. O drone tá perfeitinho, galerinha. Olha isso aí. Olha as fotos do bichinho. Nossa Deus, eu tô só ansioso pra pegar ele na mão logo e já sair voando, galera. Fazer tanto conteúdo pra vocês. Galera, então vocês viram aí que já tá compro já. Gente, e uma coisa que eu quero falar assim. Ah, Jair, você vai voar irregular? Não, galera, eu não vou voar irregular com ele. Assim que ele chegar, eu já vou fazer uma logação já. Login, vai estar pronto. Assim como eu fiz do Spark. Eu não vou gravar eu fazendo essa homologação, gente, porque demanda um esforço aí e o vídeo fica complicado. É um pouquinho difícil, sabe? Mas eu até poderia fazer. Mas eu vou, nessa etapa agora que eu tiver com o Mini 2, galera, eu quero fazer o seguinte: eu quero fazer passo a passo de como montar. Como se diz, passo algumas dicas de como pilotar para quem aí gosta do conteúdo, né? Então, gente, não vou estar voando irregular, não. Como se diz, se tiver uma dúvida aí, não, galerinha. Assim que ele chegar para mim, eu vou fazer o máximo mesmo para poder já estar regularizando aí, fazendo a homologação, né, gente? Porque, assim, por mais que todo mundo considera ele como um brinquedo, ele não é um brinquedo. Oferece risco, então precisa da homologação. Vai ser homologado. Galerinha, gente, e outra coisa que eu quero falar pra vocês: se você tem vontade de ter aquela fotona gigante aí da sua chácara ou fazenda, se você tem vontade de ter fotos apenas só, talvez não seja num quadro, né? É, talvez ter só a foto ali mesmo pra marcar, ou um vídeo que seja, galerinha, vocês podem estar entrando em contato comigo, porque eu faço, eu vou fazer esse tipo de serviço, no caso. Eu não, igual eu falei, eu não vou estar cobrindo casamento, essas coisas assim, isso aí não, galera. Aniversário, essas coisas aí não. Mas alguma foto assim na roça, ou foto de algum imóvel que você tenha e queira ir, não sei, que seja para servir para venda, uma imagem para servir para venda de seu imóvel ou venda de uma chácara, alguma coisa assim. Galerinha, vocês podem estar entrando em contato comigo porque eu vou estar fazendo esse serviço aí, meus amigos. E valor a gente conversa e se entende, né, gente? É tudo na base da conversa aí. Comenta aí dessa vez se vocês vão querer ver a dona Regiane lá, ó, aprendendo a pilotar o drone, galera. Porque dos outros, ela tentou uma vez só, quer ver? Ela tentou uma vez no Phantom. É, ixi, tem tempo, hein, galera? Tem um tempão já. Ela tentou uma vez no Phantom. Então, comenta aí se vocês querem ver a Regiane aprendendo a pilotar o drone aí. E aí vai ter que ter responsabilidade, hein, gente? É uma coisinha cara. Mas, gente, eu acho que vai ser uma boa ensinar ela a pilotar, hein? Vai que uma hora a gente precisa fazer umas take e eu não posso ser o piloto. Aí ela já vai manjar, hein? E com esse drone, gente, eu vou estar podendo fazer, nossa, muitos vídeos. Até alguns vídeos do canal que eu já fiz com o Spark, galera. Eu quero estar fazendo de novo com o Mini 2, porque eu creio que a gente pode chegar além do que a gente conseguiu chegar com o Sparkzinho, gente. Então eu quero chegar bem além. Aí eu quero fazer um dos vídeos que eu quero fazer de novo, galera.
é indo lá no gigante. Quem já viu esse vídeo aí, comenta aí embaixo também. É um pouquinho antigo, mas tá aí no canal. Quem quiser ver. Ah, aliás, vou deixar aqui no card ou no card aqui, não sei. Eu sempre erro desse trem. Então, galera, quem gosta aí dos conteúdos de drone, então já comenta aí embaixo, deixa o like. Importante, assistam todos os vídeos até o final, galera, porque estamos querendo monetizar o canal aí, ajudar a gente aí. E se Deus quiser, vai dar tudo certo. Galerinha, então esse vídeo foi mais um informativo aí, para estar, como se diz, compartilhando com vocês que o nosso drone está muito perto de chegar. Talvez, quem saiba, o próximo vídeo possa ser o do drone. Talvez não, né, gente? Vamos ver como que vai ser aí. Galerinha, então agradeço aí quem assistiu a gente até aqui e até agora, quem nos acompanha aí. E até a próxima, galerinha. Valeu, falou. E eu...